dos mais trágicos episódios da história do Brasil, o rompimento da barragem fez de Brumadinho um cenário de horror e tristeza, onde a solidariedade vinda de todos os lugares levaram os bombeiros sergipanos a uma missão de resgate sem precedentes. Realmente o cenário é difícil, mobilidade, né? Você afunda realmente se você não tomar o cuidado devido, fazer uma análise errada daquele terreno, você pode realmente se acidentar. E a todo momento a preocupação foi com a segurança dos militares. Obviamente que a gente foi com o objetivo de salvar, de resgatar, trazer um fio de esperança lá para aquelas pessoas que estão lá na beira da lama chorando pelo ente querido que ali está embaixo. Mas todo momento era trabalhando com a segurança do efetivo para que a gente não tivesse mais vítimas. A dimensão da tragédia impressionou os militares que se mantiveram firmes no propósito de ajuda, mesmo com todas as dificuldades técnicas operacionais encontradas no local. Um cenário muito grande, né? São 12,7 milhões de metros cúbicos de lama que veio abaixo, então assim, um cenário gigantesco, é trabalho de formiguinha. A gente entende que a força agora ela é reduzida e concentrada em alguns pontos, onde há maior probabilidade de ter vítimas, né? Então, hoje em dia, a gente está se concentrando numa área que a gente denomina que é a área de portaria, o almoxarifado e o ITM, que era o centro administrativo da unidade. Então, expectativa de ter vítimas lá. Então, nós estamos com todas as forças concentradas nesses três locais de busca. A equipe do Corpo de Bombeiros foi composta por 5 militares e 4 cães farejadores. Durante o tempo em que ficaram em Brumadinho, foram achados 6 corpos e 34 partes de corpos. Os cães farejadores também fizeram parte da ação, atuaram firmemente nas atividades. A gente representou a maior força lá de cães, lá junto com o Corpo de Bombeiros do Distrito Federal. Lá, a gente levou a nossa tropa toda, 4 cães. Está sendo bastante importante. É um cenário difícil, porque as vítimas que estavam de superfície foram todas resgatadas. A maioria delas. Agora é realmente quem está embaixo. E os nossos cães, eles conseguem indicar o ponto para que a gente possa fazer uma prospecção e resgatar. Não só o Corpo de Bombeiros de Sergipe, os nossos cães, mas também tivemos cães de próprio Minas Gerais, Paraná, Santa Catarina. A gente estava todo momento, quando solicitados, migrando de pontos em pontos para fazer essas buscas e dar a melhor resposta possível.